Fala, amigo da Baixa, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje, bora ver aqui um pouco da produção de algumas canoas, né? Nosso modelo simples de embarcação, mas muito útil e funcional aqui na nossa região amazônica e para regiões que são alagadas com mangues, tá? E eu vou estar explicando para vocês. Então, bora dar uma olhada. E sem mentira, eu acho que é uma das embarcações mais funcionais que existem. Eu vou estar falando para vocês, né? Mas antes disso, vou mostrar aqui um pouco do processo, né, de fabricação. Processo bem simples, que é uma embarcação que é soldado somente o fundo e o costado, perfis, que são partes estruturais com cavernas e bancos. E é isso aqui que faz uma canoa, né? Lógico, você vai ter a popa justamente com perfis e parte de reforço estrutural da popa e pronto. Isto aqui é uma canoa, uma embarcação bem simples, funcional. Logicamente tem que ter todo o detalhe do corte para fazer a embarcação. Então vamos lá, a embarcação, quando eu digo que a embarcação, por exemplo, nossa, é totalmente soldada, parte do pressuposto que o quê? A gente tem muito conhecido aí para fora que diz que é 100% soldado, às vezes, que é, na verdade, soldado, perdão, que é o fundo com a lateral. O fundo com a lateral, realmente essa solda do fundo com a lateral dá uma rigidez maior ao casco. Porém, eu sempre falo, o que dá amarração ao casco, o que estrutura o casco, o que faz o casco ficar um casco rígido, você pegar, balançar, ó, e não mexer absolutamente nada, é a parte de amarração estrutural dele. Lembra quando eu falo que esses bancos aqui são bancos estruturais? Porque o que acontece? Você tem os perfis que foram soldados, né, com um cordão aqui, ó. Primeiro, lógico, tudo é ponteado aqui, ó. Tudo é ponteado e depois é feito o cordão de solda. O cordão de solda vai fazer a união, né, da chapa e vai deixá-la bem resistente e ao mesmo tempo com uma pequena maleabilidade, porque lógico, tudo tem que ter uma pequena maleabilidade, nada pode ser um pedaço de rocha, né? Porque aí bater alguma coisa pode quebrar, tá? Que a máscara de solda aqui. Então, o que acontece? Quando ele é soldado, esse banco, né, ó, ele primeiro tá ponteado e, ó, e soldando ele aqui junto à estrutura dos perfis no fundo. E aí o banco, ó, olha aqui, ó, mesmo ele só ponteado, olha a estrutura que ele já tem. Eu fosso para um lado, para o outro, tudo. Então, e ele faz parte estruturalmente da embarcação, não deixando ela trabalhar mais. E aqui é a gente que diz, ó, tudo soldado, toda a parte de amarração, o que é importante é soldado, né? A gente tem até nessa canoa, por exemplo, este perfil aqui na parte de fora, que é o quê? É um perfil também que é estrutural, né? Porque como ela tem uma borda, até as outras padrões, mas como ela tem também uma borda mais alta, essa aqui ela é 8 metros por 1,40 e borda alta, né, de 50 e pouco, ela tem esse perfil que também serve para alinhar também a parte do casco, porque às vezes ele é a parte de design, sim, mas ele também tem para alinhar o casco, ele serve para isso, porque a solda também, ao mesmo tempo que ela dá estrutura, ela puxa o alumínio, eu sempre digo, ela puxa e gruda o alumínio um no outro. Então, o casco, se não tiver isso aqui, primeiramente, o casco não tem como ficar perfeitamente liso, plano, principalmente na chapa de 2, que a chapa de 2 é uma chapa fina que a gente usa, né, pra gente aqui na nossa região. Então você pega um casco todo de 2 e não tem partes estruturais que prendam ele, ele fica meio solto e tal. Isso com a solda, tá? Lógico. Outros processos, como a rebitagem, permite ter um acabamento melhor, permite ter uma chapa mais retilínea aqui. Agora a solda tem esse pouco de dificuldade porque é por conta do seu processo, né? Você tá pegando uma chapa e grudando uma na outra, meu amigo. Então não tem pra onde. Você tá grudando isso aqui tudinho, grudando aqui. Aqui é a emenda, né? Porque o que acontece? A chapa é 6 metros. E aí o que tem que fazer? Emendar a chapa, né? Não existe, ah, manda uma chapa de 8 pro barco de 8. Não. As chapas, tudo, pra quem conhece, sabe que tudo é 6 metros. Perfil é 6 metros, chapa é 6 metros, tudo. Tubo é 6 metros que você pede, vergalhão, às vezes o pessoal só vende 6 metros. Aqui mais na frente a gente tem uma canoa que, ó, tá começando toda aquela parte que eu digo de amarração. Olha aqui, ó. Isso aqui tudo é pra deixar ela de maneira correta, na armação dela, ó, e vai começar a se pontear, vai começar a se soldar a parte estrutural dela.
E agora fala por que que ela é muito funcional, a canoa, aqui pra gente. Porque é um barco ligeiramente estreito. Esse tem 1,40, mas comparado com barcos nossos de mais de 2 metros, é um barco estreito. E não somente estreito aqui em cima, ele tem um fundo, teoricamente um fundo mais estreito. Por que disso? Porque o barco, ele necessita, é um barco que a gente usa muito, por exemplo, para navegar aqui nos, digamos, mangues amazônicos, né? Nas partes de alagados que fica. Porque aqui a gente tem um rio que sobe muito e um rio que desce muito. O rio que às vezes sobe 10 metros, você tem a diferença dessa de 10 metros de uma região para outra. Então, se você tem uma embarcação, que é muito larga, com fundo muito largo, fica difícil você navegar no meio desses alagados, navegar em locais de baixa e tudo. E a canoa não, ela já é prática nesse assunto, ela já é funcional. Também tem os bancos estruturais, que são bancos que, por eles pegarem todo o espaço que a gente tem aqui, você tem uma capacidade para transportar passageiros muito boa. Entendeu? Você consegue transportar uma canoa de 8 metros, você consegue, ó. Digamos que cabe 3 pessoas aqui, 3 pessoas aqui, 3 pessoas aqui, 3 pessoas aqui, aqui já foi 12 pessoas. Mais 2 aqui, a gente tem 14, mais uma aqui, são um barco de 8 metros cabendo 15 pessoas. E um barco simples, relativamente simples, um barco que também de valor mais em conta, né? Esse aqui ele tá com a modificação da borda, tá? A borda mais elevada. Mas é um barco, por exemplo, você pega esse casco, você vai pôr um motor aqui, teoricamente você vai pôr um 40 aqui, né? Ou quem for utilizar a rabeta vai colocar um 15 mega, por exemplo. É, você vai ter um casco com um valor aproximado de uns 15, 16 mil um casco desse. Logicamente, não é tipo assim, ah, Lucas, não é barato, barato de graça, lógico. Mas é um casco comparado a outros, que é o dobro, triplo, quase 5 vezes o valor, né? Então fica um casco muito funcional e interessante para a nossa região. E é sempre bom falar, porque a canoa, ela realmente merece esse reconhecimento. Porque é o barco mais vendido na nossa região, muito funcional, como eu falei para vocês. Ah, por que que ela tem esse bico aqui, Lucas, esse bico fino que fala? Justamente também porque, como ela geralmente transporta passageiros, você tem um conforto maior aqui. Aqui você tem um melhor corte d'água. E com esse bico você consegue a água bater aqui, escoar pros lados, entendeu? Diferente da semichata, que a água bate e a tendência é ela adentrar na embarcação, a semichata. E a semichata, querendo ou não, tem uma navegação em águas agitadas pior do que uma canoa, para vocês terem ideia, mesmo ela tendo um custo maior, a semichata. Então, amigo do Basta, este aqui é mais um vídeo para vocês falando e mostrando um pouco mais de canoa. Como eu sempre falo, é um barco simples, funcional e muito vendido aqui na nossa região. Transporte de passageiro, e como eu digo, aqui alaga muito, e às vezes você tem que ter um barco que passa no meio do alagado. Adianta você mandar fazer um bote com 2 metros de largura? Você não passa. O barco cala. E aí não dá, entendeu? Eu posso também, se vocês quiserem, comenta aí, eu posso estar comparando a canoa com outros tipos de casco e mostrando as vantagens dela e desvantagens dela comparado a outros cascos, tá bom? Então manda o vídeo do seu amigo, aquela pessoa que gosta de embarcação, gosta de ver canoa, quer ver uma canoa como ela é soldada, até ali mostrando um pouco da parte da fabricação dela. Manda pro seu amigo, se inscreve no canal, clica em curtir. Eu esqueço de pedir, mano, clica em curtir, isso ajuda demais o canal. Não sei o que que o YouTube tá fazendo com nós. Clica em curtir, que isso ajuda, compartilha. Vá com a mais forte, vocês já sabem, né? Vá de Titã.